Boa tarde, todo mundo. Tudo bom, Juliana? Oi, tudo bem? Oi, pessoal. Gostaria então de te agradecer, né, ter aceito o nosso convite para dar o seminário hoje. Claro, um prazer. Antes de te apresentar, Juliana, só gostaria de falar, passar uma informação para o pessoal que está assistindo. Pessoal, hoje nós vamos testar uma outra opção para vocês fazerem perguntas, além do chat. Eu vou colocar o link de um grupo de WhatsApp. Quem tiver interesse, entra nesse grupo e vai ser uma forma também da gente ter um outro canal também de contato, né, para o ciclo de palestras My Friends Massa, além também, então, de vocês poderem mandar perguntas utilizando por áudio, tá? Mandando, eu vou descobrir aqui como é que faz para colocar aqui o áudio de vocês e aí a Juliana consegue escutar a pergunta. Além também, obviamente, do chat que vocês podem continuar utilizando, ok? Lembrando também que quem tiver interesse de receber um certificado, né, da palestra, ficar atento ao chat, que no final da palestra a gente vai mandar um link para vocês fazer o cadastro para a emissão dos certificados. Então, gostaria, então, mais uma vez, de agradecer a Juliana. Se eu falar alguma coisa aqui errado, você me corrige, tá, Juliana? Ah, imagina, tá tranquilo. Então, ela é graduada em Ciências Biológicas, né, pela Unirio, fez o mestrado e o doutorado dela em Química Biológica, pela UFRJ, e desde 2013 é professora lá no UFRJ, no Departamento de Virologia do Instituto de Microbiologia Paulo de Góes. E também tem também um appointment como professora da University of Connecticut. Então, sem mais delongas, gostaria de agradecer, então, e passar a palavra para você. Tá, Juliana? Tá, Joia. Muito obrigada. Espero que vocês gostem. Vou bater um papo com vocês sobre as duas coisas que eu mais gosto na ciência, que é massas e virologia. Então, uma das coisas que eu estou muito focada agora é entender como e por que a gente está aqui, né? A gente já sabe, todo mundo já ouviu falar do Big Bang, e existe uma visão muito romântica disso, do físico Lawrence Krauss, que ele diz que todos nós somos poeiras de estrela, né? E a gente só está aqui porque uma estrela foi bondosa o suficiente para explodir e colocar na Terra todos os compostos que a gente precisa. E, curiosamente, essa não foi só a origem da vida, mas também a origem da espectrometria de massas, porque foi essa explosão que deu origem aos isótopos que a gente tanto precisa e usa, né? Bem, e essa explosão também e a evolução das atmosferas deram origem a um mecanismo de guardar informação na forma do material genético. E essa forma de guardar informação, que é a vida química, vamos dizer assim, deu origem à biodiversidade do que a gente tem hoje no nosso planeta, né? Um ponto crucial é que essa figura aqui mostra as coisas que a gente considera viva. Mas um grande participante desse processo evolutivo são os vírus, que provavelmente a gente não ia estar onde a gente está hoje se não fossem por eles. Então, eles são espécimes absolutamente diversos, eles infectam basicamente todas as células e tudo que é vivo. Nós temos, por exemplo, vírus que infectam plantas, bactérias e animais, aqui representados, por exemplo, pelo TMV, que é um vírus tubular, assim como a ebola, que é um vírus que infecta animal. Temos também os bacteriófagos, caracterizados pelo F29 e P22, que infectam bactérias. Então, de qualquer forma, apesar deles serem extremamente diversos, eles têm alguns componentes que são únicos, que são comuns a todos eles. Então, por exemplo, todos eles apresentam algum tipo de capa proteica. Eu não vou nem falar capsídeo, porque tem dois vírus que não têm capsídeo. E eu não vou entrar em detalhes, mas enfim, coisas que englobam o material genético que precisa ser protegido, porque esse material genético vai ser responsável por perpetuar a espécie viral que a gente estiver falando, né? Então, além disso, todos os vírus também desenvolveram um mecanismo de entrega desse genoma. Aqui é uma representação. Ah, vou botar um. Eu sempre esqueço disso, do laser.
Então, aqui, por exemplo, o FI29 desenvolveu esse mecanismo através de uma proteína portal que especificamente faz a entrega do genoma numa célula bacteriana. Além disso, todos os vírus que a gente conhece até hoje, depois da descoberta dos vírus gigantes, eu falo que a gente conhece até hoje, vocês vão ver por quê, fazem mecanismos similares para que sua progênie seja produzida pela célula hospedeira. Então, lembrando sempre daquela máxima que a gente aprende no segundo grau, que vírus são parasitas intracelulares obrigatórios, até hoje isso ainda é regra. Então, como que isso acontece? Um vírus entra em contato com uma célula hospedeira, que é bastante específico por causa dessa interação aqui na superfície da célula com receptores virais. Então, esse vírus é internalizado, seu genoma é liberado no interior celular e a célula hospedeira é responsável por transcrever esse genoma, traduzir as proteínas virais e liberar novas partículas virais infecciosas no meio. Para mim, isso aqui eu quero deixar claro, né? Eu tenho como objetivo de carreira descobrir esses dois, desvendar esses dois mistérios, né? Como os vírus se montam e como eles infectam células. São duas perguntas extremamente simples, né? Só que a resposta delas não é nada simples, né? Tanto é que a gente estuda os vírus há 100 anos e eu ainda posso fazer essas perguntas porque a gente não sabe exatamente como acontecem esses processos. Bem, eu vou começar falando para vocês sobre os meus estudos em montagem viral e eu vou focar em um dos modelos que eu trabalhei, que foi o HIV. Então, aqui à direita, a gente vê um modelo que, apesar de ser relativamente antigo, é de 2000, é um dos que eu mais gosto e que é mais claro para mim. Rapidamente, o HIV, as proteínas desse vírus, elas são traduzidas primeiramente como essa poliproteína, a GAG, que se organiza radialmente no vírus imaturo e, depois da ação de uma protease, a proteína capsídica principalmente se rearranja estruturalmente para formar um capsídeo centralizado e cônico, tá? Então, a proteína capsídica, ela tem uma estrutura onde ela é dividida principalmente em dois domínios, o domínio N-terminal e o domínio C-terminal, sendo que o domínio N-terminal guarda algumas características importantes para a montagem. Por exemplo, essa região de beta-herpin, que a gente vai falar bastante agora, os resíduos 1 e 15, que são responsáveis por fazer uma ponte salina, que também é importante para a manutenção da estrutura viral, e um loop, que é responsável pela interação com uma proteína do hospedeiro chamada ciclofilina, que eu também estudei, mas eu não vou entrar nesse mérito, porque eu não usei massas para estudar essa interação. Então, o que é interessante, como eu falei para vocês, a proteína capsídica ela passa por um processo de maturação. Então, quando ela está imatura, a região N-terminal ela é assim bem desestruturada. E aí, quando a protease cliva a proteína capsídica, ocorre a formação desse beta-herpin. E aí eu observei que quando a gente tem a formação desse beta-herpin, aí sim ocorre a formação do tubo. De um tubo in vitro que a gente mimetiza no laboratório, que é bastante similar à estrutura que é encontrada em vivo. Eu não sei se ficou muito claro, mas eu vou falar para vocês na próxima slide. Ou seja, essa estrutura formada em vivo que a gente mimetiza utilizando o sal forciônica no laboratório para formar essas estruturas tubulares, tá? Então, o que que eu fiz? Eu queria especificamente estudar a região do herpin. E na época que eu estava fazendo esses estudos, tinha sido publicada a estrutura do MLV, que também é um retrovírus. E aí, uma coisa chamou a nossa atenção, que não era possível, na época, fazer o cristal do HIV, porque ele era uma proteína extremamente dinâmica e os cristais não formavam bem. Então, por esse motivo de conseguir fazer com MLV, eu decidi transplantar esse herpin do MLV para a proteína do HIV. E aí, para minha surpresa, aqui é um experimento onde a gente vê a formação dos capsídeos in vitro através de densidade ótica, a montagem da proteína quimérica do MLV-HIV era muito mais eficiente do que o selvagem, por exemplo, e incomparavelmente mais eficiente do que aqueles que tinham alguma deficiência na formação da ponte salina
ou do loop que conecta o hairpin com a hélice 1 da proteína capsídica. Então, aqui está a microscopia eletrônica dessas estruturas, o selvagem, aquele que tem deficiência na formação de ponte salina forma uma coisa qualquer, e o MLV é extremamente eficiente na formação, também estruturalmente, como pode ser observado aqui. Então, para compreender por que isso acontecia, eu recorri à troca de hidrogênio deutério, onde a gente observou principalmente a troca desses hidrogênios amídicos na presença de água deuterada. Né? Então, de uma forma geral, todo mundo aqui já deve estar cansado de ver isso, né? A nossa amostra é diluída num tampão de alga deuterada, essa solução é então clivada por pepsina e aí então analisada por espectrometria de massas, onde a gente avalia essa mudança no padrão da dispersão dos picos de M sobre Z. E aí o que eu observei, e nessa época eu usei um FTICR da Termo, e eu acho muito legal, porque normalmente eu nunca falo dos equipamentos e foi uma coisa que eu descobri que eu amo os equipamentos de massa, adorava consertar, mexer e tal. Enfim, mas voltando aqui, o que a gente observou nesse processo de troca de hidrogênio deutério foi uma coisa muito interessante. Então, o que a gente está vendo aqui, o círculo vazio é a proteína capsídica selvagem do HIV, o quadrado é a proteína quimérica, e aqui são as duas montadas naqueles tubos in vitro. A gente observou que a região do hairpin, ela era um pouco mais protegida no caso do monômero e significativamente mais protegido quando era montado no capsídeo, tá? O que sugeria para a gente duas coisas. Uma que ou ela ficava mais protegida por algum motivo ou que ela era menos dinâmica, ou seja, um pouco mais rígida. E, na verdade, o que a gente observou foi exatamente essa segunda hipótese. Por quê? Quando a gente observou, de novo, aqui já é a região da hélice 1, a troca de hidrogênio deutério nos monômeros, a gente observou que existe uma diferença na troca de hidrogênio deutério na hélice 1 em relação da quimera em relação à proteína capsídica selvagem. Isso não acontece quando essa hélice 1 está no formato de tubo. Então, a gente imagina que, provavelmente, o implante desse hairpin do MLV modificou a dinâmica da vizinhança da proteína de forma a produzir artificialmente uma proteína capsídica que estaria mais preparada para formar esses capsídeos. E, portanto, a montagem seria mais eficaz. E aí, botando na estrutura, o que a gente percebeu foi aqui a região do hairpin afetando toda essa hélice 1 aqui, tá? Aqui essa região não teve muita mudança. E por que isso é importante? Porque essa região forma o interior das subunidades que formam o capsídeo como um todo. Então, foi muito interessante porque foi a primeira vez que foi mostrado como um capsídeo do HIV maduro era formado a nível de subunidade da estrutura secundária da proteína capsídica. Tá? Aí, isso já tem muito tempo, e aí eu voltei para o Brasil e comecei a estabelecer a minha linha de pesquisa, que atualmente é focada nos vírus gigantes. Por que que me interessou tanto os vírus gigantes? Porque eles são extremamente surpreendentes, né? A gente, quanto mais estuda, mais acredita que ele pode ter a chave de muitas indagações que a gente tem até hoje no campo da virologia e da evolução. Por que isso? Porque eles são extremamente complexos estruturalmente, eles podem estar envolvidos, por exemplo, na eucariogênese, que é a formação das células com um núcleo, e talvez estejam também envolvidos na evolução da vida, né? Bem, por que eu botei isso aqui, sobrevivendo ao Velho Oeste? Porque se o vírus gigante tiverem tido alguma coisa a ver com a evolução da vida na Terra, eles tiveram que passar por uns mal bocados numa atmosfera terrestre bem inóspita, né? E a gente vai ver um pouquinho como que isso pode ter acontecido. Bem,
Esse daqui é o protótipo dos vírus gigantes, para vocês verem como eles são complexos estruturalmente, né? Eles são circundados por essas fibrilas que eu vou falar mais à frente sobre elas. Eles possuem um capsídeo pseudo-icosaédrico, que tem uma estrutura que ainda não tem definida a sua estrutura em alta resolução, devido principalmente ao tamanho dele. A gente não tem uma técnica ainda de definição de estrutura de alta resolução, por impedimento mesmo do tamanho, tá? E esse capsídeo, ele tem multicamadas, ele é como se fosse uma cebola, e no interior desse capsídeo, essa região mais escura aqui, é onde você tem o material genético. Então, dentro dessa estrutura do capsídeo, a gente tem duas membranas principais, lipídicas, uma que envolve o genoma, e uma outra que é localizada aqui nessa região que está mais clara, que é o saco lipídico, que a gente chama de semente viral, que eu também vou falar mais à frente, que é bem importante para o meu trabalho. Bem, esses vírus foram primeiramente isolados numa coluna de água de resfriamento na Inglaterra, e o que é muito interessante é que eles são estruturas gram-positivas, o que na época bagunçou a cabeça dos pesquisadores, porque é uma estrutura que era possível ser vista no microscópio óptico, ainda por cima era gram-positivo, então óbvio que era uma bactéria, né? Só que quando os pesquisadores foram averiguar a existência, por exemplo, de genes relacionados com o ribossomo, não tinha, né? E essa estrutura não se replicava independentemente, em meio de cultura, enfim. Então, demoraram 10 anos para definir que essa estrutura era efetivamente um vírus. E como eu falei, é absurdamente grande, tem cerca de 800 nanômetros. Os vírus que eu mostrei para vocês até agora, lá em cima, na diversidade e tal, eles têm, em média, 60 nanômetros. Então, vocês podem ver que é uma coisa absurdamente grande. Tem no seu genoma formado por fita dupla de DNA com 1,2 megabases. E, de novo, por efeitos de comparação, o HIV tem 15 quilobases, né? E os vírus gigantes codificam, em média, de 900 proteínas para mais. E a forma como os vírus gigantes desenvolveram um mecanismo de entrega de genoma é através dessa estrutura aqui, que a gente vai ver em maiores detalhes já já, que é chamada de Stargate. Que ela se abre, vocês vão ver em maiores detalhes, é uma coisa linda. E aí, através dela, a gente tem a liberação da semente viral e do genoma, tá? Esse que eu estou mostrando para vocês aqui, ó, é a PMV, que foi o primeiro que foi descoberto em 2003, e ele é o protótipo dos mimivírus. Ele faz parte da... Ele foi o primeiro membro da família Mimiviridae, e todos os vírus que eu vou mostrar para vocês hoje fazem parte também dessa família. Bem... Como eu falei, o mecanismo de entrega de genoma desse vírus é o Stargate. Olha só que coisa linda, gente. Aqui são várias técnicas de microscopia, onde a gente vê estrutura extremamente clara, que foi um achado que os pesquisadores, os Alberman e colaboradores, acharam um Stargate isolado. Aqui é uma estrutura de vírus com o Stargate já abrindo, aqui também. Na época, não se sabia, mas tem alguns vírus que têm duas estruturas. Uma que tampona o Stargate e o Stargate em si. Não são todos, tá? Mas eu não vou entrar nesse detalhe agora. Então, aqui, de novo, o Stargate, aqui outras técnicas, enfim. Aqui é para mostrar que, efetivamente, é uma estrutura que choca, né, pela complexidade. E como diz o Jonatas, que é meu querido colaborador incrível, ele falava que o meu objetivo de vida era abrir o Stargate, e a gente conseguiu abrir o Stargate. Então, é disso que eu vou falar para vocês já já. Bem, devido a todos esses fatores que eu falei para vocês, ocorreu uma busca enorme depois da descoberta deles em 2003 no mundo inteiro. Então, como eu estava falando, o grupo do Jonatas aí na FMG é um dos principais do mundo a isolar vírus gigantes. Todos esses aqui foram isolados por eles, então incluem vírus, o Tupã, que está aqui, o Samba, o Pandora, enfim, vários outros. E a gente também conseguiu isolar junto um vírus gigante
proveniente da Antártica. E esse trabalho foi feito em colaboração com outros professores do Instituto de Microbiologia, o professor Ulisses Lins, que infelizmente faleceu uns anos atrás, a professora Fernanda Ávila, e o Pedro Leão, que agora também já seguiu sua vida, está fazendo pós-doc por aí. Bem, além desses que foram isolados por nós, né, no Brasil, existem vários outros que também mostram uma diversidade absurda de estrutura, de características específicas e tal. Então, cada um deles tem alguma coisa que é absolutamente chocante, assim, para quem trabalha com virologia, né? Que nunca foram vistos anteriormente para nenhum outro vírus. Então, realmente está abrindo uma porta, assim, uma visão muito maior para a gente em como trabalhar e como entender a virologia hoje, depois da descoberta desses caras tão, tão complexos, né? E aí, claro, que dentre todos os vírus gigantes, eu também tenho meu favorito, que foi o Tupanvírus, que foi descoberto também no Brasil, pelo grupo do Jonatas. Então, a gente tem duas cepas diferentes, o Soda Lake, que foi isolado num lago salino, hipersalino do Pantanal, e a outra cepa, o Deep Ocean, que foi isolada 3 mil metros abaixo da linha do mar em Campos dos Goytacazes. E o grupo dos Jonas deu o nome desse vírus de Tupã em homenagem ao deus Guarani. Bem, por que, que ele é o meu favorito? Primeiro que ele é... Se todos os outros vírus gigantes eram muito diferentes do que a gente conhece hoje, o Tupã, então, nem se fala. Tá? E não é só pela estrutura, mas também pelo seu genoma. Porque é o vírus que tem o genoma específico para tradução de proteína, controle de regulação, regulação de síntese de proteína, etc., mais completo de toda a virosfera, tá? Inclusive, ele codifica os 20 RNAs transportadores dos aminoácidos. Então, é realmente uma coisa inédita, né? Como eu falei também, a estrutura dele é absolutamente chocante. Ele tem um capsídeo que é similar com aquele que eu mostrei para vocês anteriormente, com também uma estrutura de Stargate, só que ligada a esse capsídeo tem ainda uma estrutura em cauda que não se sabe ainda o objetivo dessa cauda. Então, agora, o meu novo objetivo de vida também é descobrir para que serve essa cauda. Tem um aluno trabalhando nisso. Em breve, ele vai estar entrando no doutorado e a gente vai poder voltar para o laboratório em algum momento e ele vai descobrir. A gente está com a amostra pronta para ver se a gente sabe por quê, mas não conseguiu ver ainda, enfim. Além de tudo, ainda tem um outro ponto que é surreal, assim, né? Quando a gente testa uma infecção numa cultura de célula com a célula hospedeira tendo seu maquinário de tradução de proteína bloqueado por uma droga, a gente vê que o vírus Tupã ainda produz uma progênie em concentrações crescentes desse inibidor, que é bem diferente... Gente, a minha gata tá doida aqui. É bem diferente do APMV, que já em 20 microgramas de geneticina, já não tem mais progênie. O Tupã vai até 50, tá? E eu também fiz outros experimentos com isso, e eu vejo, sim, infecção, mesmo depois de 3 dias numa cultura de célula tratada com inibidor de tradução de proteína. Bem, então, como eu falei para vocês, uma das partes importantes para mim é entender como o vírus se monta, como ocorre a infecção viral. E aí, numa infecção viral, o primeiro passo é a interação com a célula hospedeira. Como é que isso acontece nos vírus gigantes, né? Então, o nosso modelo, o segundo modelo de estudo que eu vou mostrar para vocês é o Sambavírus, que foi isolado pelo grupo do Jonatas no Rio Negro, no Amazonas. Em laboratório, a célula hospedeira é da espécie de Acanthameba. Ele tem por volta de 574 nanômetros, um genoma de 1.2 megabase, e também libera o seu genoma através do Stargate. A gente não sabe a origem desses vírus, e ela pode ser também anciã. Então, como eu já comentei anteriormente, se isso for verdade, eu não tenho a menor ideia de como que era a Terra há 5 bilhões de anos atrás, né? 3 bilhões de anos atrás, para ser mais precisa, porque é quando a gente acha que a vida surgiu no planeta. Então, talvez não fosse tão fácil assim para um vírus encontrar uma célula ou um hospedeiro, né? E olha que bacana. Em 2015,
a gente publicou um artigo, o grupo do Jones em colaboração com o meu, onde foi visto que isso aqui é uma perna de pernilongo, tá? Que o vírus gigante, tá vendo essas bolinhas aqui? Ele conseguia se ligar na pata de mosquito. Então, eu estava até brincando na época que talvez essa fosse a forma, como se fosse essa florzinha, né, que você sopra e tem as folhinhas que vão semeando por aí. Talvez essa fosse a forma do vírus sobreviver nesse período tão louco que devia ser a atmosfera terrestre há 4,7 bilhões de anos atrás, né? Mas enfim. Além disso, eu também queria saber como era essa cinética de interação do vírus na superfície de células hospedeiras. Então, aqui é o porcentagem de interação ao longo do tempo. E a gente vê que a interação depende, sim, um pouco da concentração viral, mas não tanto quanto a gente esperaria. Então, aqui, principalmente nos pontos mais tardios, né? Aqui a gente até vê o que faz sentido, que é logo o ponto inicial, mas depois essa diferença vai diminuindo. Então, é um vírus que é altamente eficaz no que diz respeito à interação com a célula e o estabelecimento da infecção, tá? Com isso, surge a necessidade também de entender quais são essas estruturas que interagem, com a célula hospedeira. Isso é um estudo preliminar, desculpe a qualidade da figura, mas é só para mostrar para vocês que a gente está agora tentando identificar por GC-MS quais são os carboidratos que podem estar presentes nessa superfície. Então, o Gabriel, que é o aluno que está trabalhando nisso, injetou a amostra de APMV, Samba e Tupã. E a gente pode ver que existem, sim, né, algumas diferenças entre esses carboidratos de superfície. A gente ainda precisa identificar cada um, mas enfim, a pandemia aconteceu, tá? Não vou nem repetir isso mais, mas a gente já sabe o que está acontecendo, enfim, tá? Deixa para lá. E aí, uma vez que o vírus interage com a célula hospedeira, obviamente, o próximo passo é estabelecer a infecção, né? E como que isso acontece? Bem, aí eu vou entrar para falar para vocês do segundo modelo, que é o meu favorito, né? Que é o Tupã. Então, o estudo que eu vou mostrar para vocês agora, eu falo de todos os outros vírus gigantes que eu falei até agora e mais o Tupã. E aí foi fruto desse estudo que deu origem a esse artigo que deixou todo mundo muito orgulhoso e feliz, um trabalho muito bonito que a gente fez, o grupo do Jonas, o meu grupo, e a professora Kristen Sharing, da Universidade de Michigan. Na verdade, Kristen Parent, porque ela é casada e o nome de casada dela é Sharon. Enfim, não tem problema. Da Kristen Parent e do Jason Schrad, que também agora foi para um pós-doc, ele vai continuar trabalhando com vírus gigante. Bem, nesse trabalho, a gente procurou entender como que se dava o início da infecção viral, né? Então, falando em maiores detalhes, o processo infeccioso do vírus gigante, principalmente devido ao seu tamanho, a interação dele com a célula é um pouco diferente. Ela pode sim ser dependente de receptores, mas também ela pode acontecer através de sinalizações para fagocitose, por causa do tamanho desse vírus. Então, a princípio, a forma majoritária desse vírus entrar é através de fagocitose. Entretanto, é importante ressaltar que células incubadas com açúcar, antes de você ter interação com o vírus, reduzem, né, ou impedem a capacidade desse vírus entrar, mostrando que essas fibrilas têm algum papel nesse início da infecção, né? Então, o vírus é internalizado majoritariamente através de fagocitose. Então, olhando aqui mais internamente, esses vírus, eles entram em estruturas que a gente chama de fagossomos. E esses fagossomos, eles são ambientes extremamente inóspitos, porque eles são feitos para destruir qualquer coisa. Então, o vírus gigante, ele desenvolveu artimanhas para conseguir sobreviver a esse ambiente. E aí, num primeiro momento, a gente vê que a liberação de uma estrutura que parece estar envolta em um saco lipídico, e ocorre a fusão desse saco lipídico viral com a membrana do fagossomo, e aí o material no interior desse fagossomo é liberado
desculpa, no interior desse vírus, é liberado para dar início a uma fábrica viral, que é essa estrutura aqui, mais eletrondensa, e é onde a célula vai passar a ser realmente uma fábrica viral, né? Ela vai sequestrar todo o maquinário de tradução, transcrição da célula e vai montar basicamente um núcleo viral. E aqui, todas as partículas virais dos mimivírus vão ser produzidas, tá? Então, o que a gente está interessado em entender é principalmente esse processo aqui, por agora, tá? Mais para frente da minha carreira, eu quero entender como isso aqui acontece, porque realmente é uma coisa incrível. Mas vamos por partes. Bem, então, nesse artigo, o que a gente conseguiu fazer in vitro foi destrinchar, né, a forma como esse capsídeo dos vírus gigantes se abrem, estudando a coreografia que governa a liberação desse genoma viral, tá? Então, aqui é uma microscopia que a gente vê o Stargate aberto. Eu vou mostrar mais claramente para frente. Então, o que o Jason fez foi estudar o papel do pH e da temperatura na abertura do Stargate. O que eu não falei anteriormente é que o fagossomo ele tem um pH médio entre 4 e 5. Então, foi já uma dica para a gente de que provavelmente o pH atuaria, né, nesse processo de abertura. Então, essas imagens são de crioeletromicroscopia, tá? Aqui as estrelas mostram os vírus fechados, e aqui, ó, onde não tem a estrela, aqui vocês podem ver uma rachadura e um saquinho aqui sendo liberado, rachadura, rachadura, rachadura. Esse aqui é um capsídeo vazio, tá? Como que a gente obteve isso? Bem, quando o Jason incubou em pHs baixos, entre 2 e 3, ele viu um percentual bastante significativo de partículas abertas, como essas aqui, tá? Quando ele, ainda por cima, pegou outras amostras e esquentou, e não tá errado isso, tá, gente? É incrível mesmo. A 100 graus durante 6 horas, ele viu que cerca de 80% das partículas estavam abertas. E no meu laboratório, a gente testou a infecciosidade dessas partículas aquecidas a 100 graus de 3 horas e 6 horas, elas ainda são infecciosas, tá? Então é uma parada, assim, muito louca. Aí ele viu que, nesse caso aqui do aquecimento, de 80% a 90% das partículas estavam abertas. Quando a gente olha isso mais de perto, através de diversas técnicas de crioeletromicroscopia e de microscopia de superfície, de varredura, a gente observa o quê? Aqui o vírus nativo, esse daqui é o samba vírus. Esse vírus incubado apenas com pH 2, e a gente vê uma rachadura dessa estrutura, e aqui foi o que eu tinha apontado anteriormente, a liberação de um saquinho de lipídio, que a gente hoje sabe que é a semente viral. E depois, a 100 graus, a gente começa a ver o saco lipídico que envolve o genoma sendo liberado para o meio. Quando junta pH 2 e 100 graus, a gente vê a abertura completa desse Stargate. Então, internamente, a gente deu o nome desse artigo de Dropping Acid Makes You See Stars, mas a gente achou melhor mudar esse título quando submeteu o artigo, né? Mas a gente continua adorando esse título. E eu continuo botando nas minhas palestras. Então, a gente acredita que conseguiu desenvolver in vitro um mecanismo sequencial dessa liberação inicial, né? O vírus antes da liberação, no meio, né, extracelular. Uma vez dentro da célula, ocorre a rachadura desse capsídeo, a liberação da semente viral e algumas proteínas iniciais para o estabelecimento dessa infecção. Em seguida, a liberação do genoma e a abertura completa no momento final. E a gente também capturou todas essas etapas em microscopias eletrônicas do processo infeccioso. Aqui é o pH 2 sozinho, e aqui seria a ação do pH, da 100 graus e mais associação com pH. Então, a gente queria investigar mais a fundo quais seriam essas proteínas que estariam envolvidas. E aí, sim, a gente entrou com a linda e maravilhosa espectrometria de massas. Então, o que o Jason fez foi preparar amostras, tanto de samba vírus quanto de tupã vírus, onde a gente tinha, vou começar pelo controle, tá? Ele pegou essa amostra em pH 7, incubou durante 1 hora e meia, centrifugou a 8.000 Gs por 15 minutos,
pegou esse sobrenadante e reservou o pellet. Como esperado, o sobrenadante, nesse caso, não tinha nada. E o pellet tinha a partícula viral íntegra. No entanto, quando ele incubou esses vírus em pH2 por 1 hora e meia e fez o processo de centrifugação, reservar o sobrenadante e o pellet para posterior análise, ele observou que o sobrenadante, nesse caso, apresentava semente viral e outras proteínas que provavelmente eram necessárias para o estabelecimento da infecção. Então, vocês também já estão super familiarizados com essas tabelas, que são extremamente informativas quando você senta e analisa cada proteína, mas aqui não vale a pena eu ir uma por uma. A gente usou um Q-Exative lá na Universidade de Michigan, ele conseguiu caracterizar todas essas proteínas na amostra dele. E eu acho importante ressaltar aqui que fazer massas dos vírus gigantes é extremamente desafiador, não só porque eles são grandes, mas porque basicamente eles são quase que indestrutíveis. A gente não consegue isolar muito bem todas as proteínas. Então, a gente conseguiu aqui um número bastante significativo, cerca de 200 proteínas, mas ainda está um pouco longe das 900 que tem no vírus como um todo, né? E aí a gente fez aquelas separações clássicas, a gente vê que o tupanvírus não libera mais proteínas do que ele libera cerca de 30% das suas proteínas, e o samba libera bem mais, cerca de 50%. Eles dois têm algumas proteínas em comum, 32 proteínas em comum, e tem todas aquelas visões bem clássicas, né? Que eu não vou também falar uma por uma, mas que a gente fez e está tudo bem descritinho lá no artigo, depois se vocês quiserem dar uma olhada. E a gente pode discutir também no final. Mas o que eu acho mais importante dizer é que através desses estudos a gente conseguiu, né, identificar passos importantes nessa parte inicial da infecção. Então, num primeiro passo, a liberação do genoma, então tinham proteínas que estavam relacionadas com esse mecanismo, né, como, por exemplo, proteínas de degradação de ubiquitina. Aí, num segundo passo, que seria a translocação do genoma do ponto onde ele foi liberado até onde ele tem que atuar. Então, tem várias proteínas de fusão transmembranas que provavelmente estão relacionadas com esse processo de fusão entre a membrana do fagossomo e a membrana da célula. E ainda, num já um pouquinho mais avançado, proteínas que estariam envolvidas em sequestrar a célula e tornar essa célula uma fábrica produtora de vírus, como essas proteínas aqui que estão descritas, que eu também não vou falar uma por uma, mas, por exemplo, sei lá, porque os nomes são enormes. Polimerases dependentes de DNA, por exemplo, são usadas em reconhecimento inicial do DNA. Então, tem uma lista enorme, a gente conseguiu correlacionar algumas proteínas nessas fases iniciais. Mas, mais importante do que isso, para o ponto onde o meu estudo está agora, a gente encontrou algumas proteínas que são necessárias para a sobrevivência desse vírus dentro dos fagossomos, que são, como eu disse, ambientes extremamente inóspitos e criados para destruir qualquer coisa que tiver ali dentro. Um exemplo disso, de proteínas que estariam envolvidas em salvar esse vírus, estão, por exemplo, proteínas que protegem sobre espécies reativas de oxigênio. Além disso, foram encontradas também proteínas que são ligadoras de metal. Quando eu vi esses resultados, eu fiquei empolgadíssima, eu quase chorei de emoção. Por quê? Na mesma época, eu estava estudando a ação de metais na abertura do Stargate. E aí vem essa parte que eu desenvolvi na UConn, em colaboração com a professora Carolyn Teske e Simon White. E aqui no Brasil, os meus alunos, Juliano Oliveira, de doutorado, e o Gabriel, que está entrando para o doutorado agora, também trabalham nessa parte. E por que foi tão importante esse achado de massas para o nosso trabalho atual? O Jason também fez uns experimentos onde ele incubou as partículas virais do Antártico, do APMV, do Samba e do Tupã com ferro e com cobre. E a gente vê aqui, aqui no eixo Y, a porcentagem de partículas abertas. Olha só que incrível. O Tupã, ele abre quase que 100% das partículas na presença de cobre.
e cerca de 80% na presença de ferro. Mas o mais louco disso tudo é que, mesmo sendo da mesma família, parece que cada vírus gigante tem uma dependência diferente de um metal diferente. Tá? Então, isso é um campo ainda que a gente vai explorar muito e que está assim, fervoroso no laboratório. Então, só porque isso aqui é lindo, né? Uma dessas sortes que a gente pega. Eu fiz microscopia de varredura do tupã na presença de cobre. Eu peguei aqui todos os estágios de abertura. Capsídeo fechado, um pouquinho aberto, um pouquinho mais aberto e completamente aberto, né? E aqui dentro do vírus. Eu mostro isso mais porque é lindo mesmo e todo mundo merece ver isso aqui. Não porque o resultado é meu, não, mas se for, eu acho isso absolutamente incrível. Bem, por que que isso é tão importante? Porque no processo de entrada, como eu já falei várias vezes, o vírus entra nessa parada aqui, nesse fagossomo, que é feito para destruir. Ele tem um pH baixo, entre 4 e 5. Ele tem produção de espécies reativas de oxigênio. Ele mexe com balanço de ferro e cobre, ferro tirando e cobre entrando, porque o cobre é tóxico para as bactérias, e o ferro, quando você tira, ele, quando ele é depletado, ele afeta muitas enzimas de bactérias que necessitam desse metal. Então, o fagossomo é completamente armado para destruir qualquer coisa. Só que existe o processo de coevolução com o hospedeiro, e aí, por isso que esse processo foi tão bonito para mim, porque mostra o processo de coevolução entre o vírus e seu hospedeiro, né? E aí, de alguma forma, o vírus gigante conseguiu desenvolver um mecanismo de não só sobreviver, mas de pegar esses metais e usar isso a favor dele para abrir o capsídeo e liberar o seu genoma. Principalmente, né, vamos focar aqui no vírus tupã e no samba. Então, a gente está trabalhando nisso atualmente. A partir disso, né, e vendo toda a aplicabilidade que existe ainda, a gente quer continuar procurando os vírus. Só que procurar esse vírus gigante, eu vou confessar que é uma parada assim que é difícil. Porque você tem que ter paciência. Isso é uma coisa que bioquímico não tem muita paciência, porque a gente vê resultado muito rápido, né? Então, a prospecção, ela demora mais ou menos um mês para acontecer. O resultado é lindo, né? Aqui estão mostrando vários vírus gigantes diferentes, só que assim, Eu prefiro uma coisa mais rápida. Uma forma da gente conseguir identificar a presença desses vírus gigantes, eu pensando lá no laboratório com os meninos, seria como? Se a gente tivesse uma forma de detectar eles rapidamente no meio. Por quê? Porque normalmente quando você vai fazer prospecção, você pega centenas de amostras, né? E você tem que fazer cultura de célula para cada uma delas. E aí, pensando no MALDI Ultraflex, que é usado para identificação de bactérias, a gente pensa assim, mas por que não dá para usar, então, para vírus gigante? Então, eu falei assim, Gabriel, vai lá, pega umas amostras aí de todos os vírus gigantes que a gente tiver no laboratório e leva lá no CEMBIO para a gente ver o que acontece. E aí, todo mundo estava cético, falou assim, não vai dar certo, não vai dar certo. Obviamente, isso aqui tá difícil de ver, mas eu vou mostrar mais à frente. A gente pegou todos esses vírus gigantes aqui, Antártica, PMV. O Cedrat não é do mimivírus. O M4 é uma PMV sem as fibrilas, tá? Um samba e o tupã. Então, esse aqui é o perfil total. Só que quando a gente analisa por janela, dá para ver que existem diferenças significativas na distribuição dos picos isotópicos nas regiões que a gente analisou. Obviamente, não é possível saber o que a gente está vendo, né? Esses são dados iniciais, mas que a gente tem certeza que são extremamente promissores para agilizar esse processo de identificação de vírus gigantes nas amostras, tá? Então, aqui é só mais do mesmo. Agora, interessante, por exemplo, o M4, que é esse daqui, ó, PMV, e dá para perceber que não tem nenhum pico aqui nessa janela para o M4, tá? Significando que realmente a superfície deles é diferente. Enfim. Bem, nesses estudos todos, o que que Massas me ajudou a descobrir, né? Me ajudou a compreender a montagem de um capsídeo viral a nível de aminoácidos. Me mostrou quais eram as proteínas que estariam envolvidas no estabelecimento de uma infecção de um vírus extremamente complexo.
pode ajudar a descrever quais as biomoléculas que formam um capsídeo viral e ainda, numa forma mais aplicada, pode ser utilizada para prospecção e classificação de vírus gigantes, tá? Mas, claro, né, quando eu dou aula de massas, os alunos pensam, mas massa serve para quê? Eu falo para eles, vai servir para o que você quiser e vai ser extremamente dependente da criatividade de quem estiver usando. Então, eu não trabalhei só com vírus, eu trabalhei com metabolismo de caranguejo, chocolate, pox, amiloidose, vegetal, ameba, enfim. Porque, na verdade, eu sou apaixonada por espectrometria de massas e tudo que tiver que eu puder fazer, eu vou fazer. E assim, eu fiquei extremamente feliz de ver, né, que existe uma iniciativa muito importante também utilizando espectrometria de massas para esse momento que a gente está vivendo, que é terrível para todo mundo, né? Que é a coalição COVID-19 de espectrometria de massas. Então, eu tenho certeza que vai trazer muito benefício e muitas descobertas, né? Eu queria parabenizar todas as pessoas que estão fazendo parte disso, né? O Laboratório Professor Gilberto, o Magno. Enfim, e aí, além disso, apesar de toda a evolução que a gente já teve na área da virologia e da espectrometria de massa, ainda tem muita coisa a ser respondida, né? Quais são, por exemplo, no caso do COVID, quais são as diferenças específicas entre os anticorpos? Por que que uns protegem mais do que outros? Descobrimentos de drogas, biomarcadores, composição dos vírus, a replicação desse vírus. Então, eu sei que já tem muitas coisas nesses pontos em andamento, já tem até algumas bem resolvidas, mas pelo que a gente está vendo, o SARS-CoV-2, ele reserva muitas surpresas para a gente, eu diria até que infelizmente, né? Então ainda vai ter muita coisa para ser feita por aí. E aí, essa coalição, para mim, foi um exemplo muito bonito do papel social que os cientistas têm, né? Toda essa pandemia me mostrou isso, porque a gente tem que descobrir efetivamente como a gente pode contribuir mais ainda para a sociedade, né? Então, e a gente acha que tem que se perguntar o que que a gente está fazendo pelos outros. Então, eu acho que essa coalição é um exemplo de como nós podemos ajudar a humanidade a ter uma vida melhor, né? Então, com isso, eu quero agradecer a atenção de vocês. A lista de pessoas que eu preciso agradecer aqui é enorme, porque, de novo, né, a gente precisa interagir, a gente precisa estar em contato com outros cientistas para abrir nossa mente, para discutir os resultados e tal. E eu tenho muita sorte de ter colaboradores incríveis e que são pessoas maravilhosas, super capazes e que fazem desse trabalho um prazer de participar. Tá? Então, eu estou aberta para perguntas e é isso aí. Obrigada, gente. Adorei o convite. Eu fiquei muito feliz porque eu tive a oportunidade de falar sobre massas e virologia, né? Então, muito obrigada. Nós que agradecemos, viu, Juliana? Muito bom, foi bem interessante, né, o tema. Já tem várias Ai, que bom. perguntas aqui. Eu vou colocar aqui no, na tela, aí você pode. Você está enxergando? Aqui da FMG, que ele está perguntando, já até sei um Na pouquinho dessa etapa da pergunta. liberação do genoma, vocês estudaram as sequências primárias desses peptídeos e acharam que uma sequência fosse que for de uma clivagem diferente do proteossoma? Proteossoma. O que eu acho que ele quer dizer é o seguinte: se, eu acho que não, vocês não vão identificar pela estratégia que vocês utilizaram, mas se vocês identificaram fragmentos das proteínas virais, entendeu? Como se fosse uma modificação pós-tradicional, Sim, seria clivagem de proteínas virais. obviamente, ainda tem. A gente descobriu esse outro ponto que é extremamente complexo dos vírus gigantes, porque esse é um outro estudo que a gente está fazendo em colaboração com uma galera lá da Califórnia, da UCSD, que é um pesquisador que é especializado em estudar enzimas por espectrometria de massas. E aí a gente já viu que o Tupan, o Samba, tem enzimas específicas com clivagens extremamente loucas que a gente não conhece e que provavelmente clivam os peptídeos. E a gente viu peptídeos que não conseguiu identificar porque não é um padrão de clivagem conhecido, tá?
Eu não acredito que seja ainda de proteassoma, mas provavelmente é de alguma dessas enzimas virais mesmo. Além de tudo, ainda tem o fato do pH do fagossomo ser baixo. Então, a gente não sabe ainda qual é a suscetibilidade dessas proteínas a um pH mais ácido, enfim. Ainda tem muita coisa para estudar. Mas a gente também teve clivagens por tripsina. Então, por isso que a gente conseguiu identificar bastante coisa. Inclusive, essa foi uma pergunta que eu queria fazer, Juliana, que é o seguinte, você falou que vocês identificaram em torno de 200 proteínas virais, né? De 900 que vocês imaginam que exista, né? Vocês chegaram a... o genoma, eu acredito que já está descrito, né? Como é que é a frequência de sítios de clivagem para tripsina, né? De lisina e arginina? Porque a gente sabe que um dos problemas pode ser ou gerar peptídeos muito grandes ou muito pequenos. Se vocês chegarem a olhar como é que está essa frequência, que poderia talvez isso ser um dos motivos de vocês não estarem identificando, não ter uma cobertura. O lance grande, né? É que é muito difícil fazer, por exemplo, sem ser com digestão em gel, né? Porque esse vírus, cara, para destruir esse negócio, é assim, é difícil. Então, o que é? Muita esterilina, talvez? Você vê, o vírus fervido 100 graus, 6 horas, ele ainda é infeccioso, sabe? É uma parada muito doida, assim. Então, pode ser que simplesmente não tenha nem acesso à enzima, né? E aí, as proteínas que a gente consegue isolar por gel, é o que tem. Olha, você trabalhar com vírus gigante é o maior choque de realidade que você pode ter. Porque a minha origem é de química de proteína. Então, ok, eu achava que óbvio que eu sei correr um gel, né? Óbvio. Não, só que não. Com vírus gigante, você não corre um gel da forma normal. Você tem que ferver o negócio, tem que botar em TCA, tem que fazer um monte de coisa para você conseguir ver um pouco de banda. Sabe? Então, é muito desafiador fazer coisas estruturais ou até química de proteína com esse vírus. Sei que tem aqui mais um. Acho que é outro do John. Então, foi o que eu falei, a gente correr, para você correr com gel, você tem que precipitar com TCA e correr essas amostras, né? Então, foi razoavelmente fácil a partir daí. Só que tem esse problema de você identificar só as proteínas que estão no gel, né? Então, como o genoma também já está sequenciado, aí a gente conseguiu determinar os peptídeos que a gente estava vendo. Ainda não é a quantidade que a gente gostaria, mas já é bastante coisa, dá para entender, por exemplo, esses passos iniciais do ciclo infeccioso, né? Aqui já tem outro. Como que proteínas com conformação modificada podem desencadear uma resposta imune e causar danos? Ih, gente, peraí. É que eu não entendi a pergunta. Como que proteínas com conformação modificada podem desencadear uma resposta imune e causar danos teciduais? Você entendeu, Thiago? Não. Raquel. Reformular. Ou quiser mudar o áudio, né? Eu não sei se você está falando, por exemplo, de modificação de carboidrato na superfície, que aí tem os antígenos, né? Porque tem muitas possibilidades, então... Eu pensei nos carboidratos porque você está falando da resposta imune, mas aí se você reformular, a gente bate um papo sobre isso. Sim. Tem uma aqui, ó, do Magno. Oi, Magno. Obrigada. Parceirinho... Quais seriam as evidências que corroboram que eles possam ter sido originado a vida, é isso que você quer dizer? Ou eucariogênico? Porque, então, o fato deles fazerem a fábrica viral, né, pode ser um indício de que tenha sido parte inicial do processo de formação da vida na Terra. Assim, porque... Primeiro que eles têm material para traduzir proteína, né? Potencialmente. Eles não conseguem porque precisam de um
minimamente eles precisam de uma membrana, né, para fechar todo aquele material ali dentro e aquilo prosseguir, né? Então, o fato que eles estabelecem uma fábrica viral que é extremamente similar a um núcleo de célula eucariótica é um indício para a gente de que talvez, né, isso não é uma teoria minha, não, é uma teoria que já está rolando por aí há um tempo, principalmente depois da descoberta dos vírus gigantes e daqueles vírus. O pox, por exemplo, é um vírus que já se conhece há um tempo e que forma a fábrica viral. Talvez seria a forma primordial, por exemplo, de formação de núcleo. Talvez as células não tivessem núcleo e dependessem de um vírus para ter um núcleo. Não sei, né? Então, é uma possibilidade. Ó, Giuseppe. Existem estudos transcripcionais? Sim. Existem quinases fosfatases no genoma desse vírus. Eu não sei ainda se existem modificações pós-traducionais únicas deles, eu não duvido, porque, inclusive, tem um vírus que tem um açúcar que ele faz, né, que chama viosamina. Então, ele tem todas as enzimas para produzir esse açúcar durante o ciclo replicativo. Porque não dá tempo de falar tudo, né? Então, assim, por exemplo, o vírus gigante tem um sistema similar com o CRISPR. O vírus gigante tem um vírus que infecta a fábrica viral. Então, eu acredito que, além disso tudo, completando a resposta para o Magno, ele tem muitos fatores que estão relacionados com a sustentabilidade da vida. Mas não é o completo, sabe? Então, eu acho que tudo é possível. Isso é uma coisa muito importante também. É um choque de realidade, como eu falei para você, que a gente é muito prepotente achar que entende tudo de virologia, não sei o quê. Aí você vê que não é bem assim, né? Então, você tem que ter uma mente muito aberta para trabalhar com vírus gigante, porque tudo é possível. Obrigada, Diana. Ai, olha só, não fala isso para mim, não, que a lágrima quase caiu uma lagriminha aqui, que ia ser o meu sonho fazer esse negócio. Fazer o proteoma celular das etapas iniciais, né? Eu vou fazer um dia, se Deus quiser. Né? Um dia vai, né? Um dia vai. Mais alguma pergunta? Ah, tem uma aqui que passou, olha. Do Francisco Michel. Se você é básico, né? Porque você fala que você testou por causa do... Por ser do lisossoma, né? A forma de infecção. Isso, Esse vai testar com pH básico. Sim, ele fez até pH 14, não rola nada, não tem nenhuma abertura do Target. Só em pH ácido mesmo. É linda a estrutura, né, Juliana, esse Target. Nossa, é lindo demais, É muito legal. Eu falo também que virologista é meio mórbido, né, porque vírus... Eu falo que vírus é muito legal, que o processo infeccioso é muito maneiro, só que a gente está vendo aí que às vezes pode não ser tão maneiro assim, né? Deixa eu te perguntar, não sei se passou batido, porque quando você estava apresentando, eu tinha que olhar outras coisas aqui também. Uhum. A gente não tem nenhuma doença em humanos causada por esses vírus gigantes, não, né? Então, eu não falei sobre isso, porque eu, na verdade, acho que ainda falta a gente ter mais certeza. Uhum. Mas, assim, tem alguns pontos que são interessantes, porque, como eu falei, esses vírus... só tem um vírus gigante que foi provado que o hospedeiro natural dele eu posso ter perdido, porque agora sai artigo de vírus gigante todo dia. Mas tem um vírus que foi provado que o hospedeiro dele natural são as amebas, tá? Uhum. Levando isso em consideração, ameba é o que mais contamina águas potáveis, né? Uhum. E é super difícil de se livrar das amebas. Então, uma das maiores contaminações de material hospitalar é a presença de ameba. Uhum. Acredita-se que pode ser que pacientes de UTI que ficam entubados possam ter pneumonia provocada por vírus gigante. Mas, assim, é uma diferença muito pequena entre quem foi exposto, quem não foi... tem algumas coisas falando que pode ter câncer, mas, assim, até beber água dá câncer, né? Então, cara, sabe? Mas, por outro lado, a gente também, quando fez
que a gente tem um microbioma e pouquíssima gente fala sobre o viroma, porque é óbvio que se tem bactéria, bactéria é hospedeira para vírus, né? Então a gente também tem os vírus que fazem parte desse microbioma. E tem sequência de vírus gigante também no viroma humano. Então, aí eu imagino que seriam, se tiver, vai ser basicamente macrófago, né? Que iria infectar. Isso, é. Vitro, você consegue simular isso? Sim. Se você tem vitro, então esses vírus gigantes infectam. Infecta macrófago, sim. Macrófago murino, macrófago humano. Entendi. Legal. A Gerilda quer saber também aqui, ó, se ela quer saber se com LC-MS não é possível identificar essas proteínas, acredito. Sim, então, o artigo da Cell a gente fez com LC-MS, foi um Orbitrap. O CG a gente fez para identificação das fibrilas, que ainda está em andamento, né? Que a gente tem que identificar, fazer a deconvolução da eluição e tudo. E o MALD foi para prospecção. Então, na verdade, assim, quando eu estava juntando essa palestra, eu fiquei muito feliz de ver que agora eu tive a oportunidade de trabalhar com basicamente todos os espectrômetros de massa, né? O que eu sinto falta, mas eu vou confessar que o que eu sinto falta mesmo é quando eu era pós-doc, eu tinha um LCT da Waters, aqueles bem de antigamente, assim, só meu. E eu usava todo dia, assim, injetava ali para saber se a minha expressão estava boa, se não estava, tal. Eu sinto muita falta disso, mas de qualquer forma, assim, hoje eu vejo que eu tive muita sorte de ter usado FTCR, MALD. Uma coisa que ia ser legal é talvez fazer estilo um biotyper, né? Não sei se você já viu, que usa muito MALD para fazer um mass fingerprint e aí identificar bactéria. Então, mas é isso que eu quero fazer com proteínas. Eu acredito que você consiga fazer, ionizar elas intactas. Isso, então. A gente conseguiu ver diferenças bastante significativas, porque são todos do grupo do mimivírus, só que existe mimivírus A, o B e o C. Então, quando você faz a prospecção, tem uma parte que é bastante cara, que é de você sequenciar. Você tem que sequenciar o genoma para identificar onde que ele faz parte. De repente, a gente vai conseguir, através do MAS, claro que, né, não vai ser tão fino quanto um sequenciamento, mas você já vai conseguir falar assim, não, provavelmente isso aqui é um A, um B, um C, sei lá. Então, eu estou bem esperançosa nisso. Eu quero que a gente volte logo para o laboratório para poder... O massa já voltou e a gente já começou a fazer de novo o MALD, que eu quero dizer, o MALD já voltou. Vamos continuar aí. Genilda, querida, olha só. Eu não sei qual que você está perguntando, porque a gente usou várias colunas em várias épocas. Qual o experimento que você quer saber? Eu acho que o do LC, do porque ela estava interessada em saber o do LC-MS, então deve ser da Cell, né, que vocês publicaram. Isso, é. Deixa eu ver aqui. Eu posso mandar aqui, eu acho que eu tenho, né, o... Não, tá aqui já, ó. Foi Tá. Foi uma Termo Acclaim PEP MAP RSLC 0.075 por 20 C18. Eu acho que eu tenho aqui o link, ó. Vou mandar aqui para ela o link do artigo, talvez. Vamos ver. Tem uma outra pergunta, vou pôr aqui, aí eu coloco o link para ela. É da Diana. Diana também quer saber uma. Oi, Diana. Então, cara, você só está falando dos meus sonhos, né? É o que eu estou tentando fazer, no final das contas, né? Porque o lipidoma eu comecei a fazer, só que o sinal ficou muito baixo e aí eu não tive material suficiente para fazer, mas dá para fazer. Eu nem coloquei esses resultados aqui, mas eu já fiz e dá para ver diferenças entre as amebas e o samba, por exemplo. Dá para ver. O glicoma não vai ser tão uma, porque a gente está só fazendo a superfície. Talvez um dia a gente vá fazer isso, só que ainda tem um outro lance, né, que é muito importante, que é a gente aceitar as nossas limitações, né?
Infelizmente, eu não tenho como abraçar absolutamente tudo. A gente tenta fazer e ver mais ou menos para onde as coisas levam a gente, porque é tudo novidade, né? A gente não estuda os vírus gigantes muito nesse quesito estrutural. Então, para mim, é um pouco inviável estudar tão a fundo cada uma das biomoléculas. Né? A gente está tentando fazer aplicações, tipo essa de estudar o glicoma muito mais para fazer prospecção e tal, né? Entender como o vírus se liga na célula. Mas, assim, especificamente, eu não sei se eu vou conseguir em algum momento. A gente faz algumas coisas de pincelada, assim. Eu acho que nós respondemos, você, né, respondeu todas. Eu acho que eu não passei por nenhuma aqui, não. Mas é isso. Ninguém quis mandar um áudio, né? Eu estava crente que eu ia testar o áudio, porque eu tenho que descobrir ainda que eu coloco o áudio aqui, mas ninguém fez. O pessoal ficou tímido para fazer pergunta para o áudio. Fica para a próxima. Mas então é isso, Juliano. Queria te agradecer mais uma vez por nos presentear com essa palestra excelente. Ah, que bom. É isso aí. Adorei participar também, muito obrigada. E até a próxima. Quando vierem os próximos resultados, eu chamo de novo. Tá certo. Isso aí. Tá bom? Tchau, obrigadão pelo convite. Tchau, pessoal. Tchau, obrigado. Tchau, tchau.